Ao passar nas ruas, pisar nos sapinhos é inevitável. São milhares por toda parte. O loteamento Senhor do Bonfim no bairro Farolândia foi invadido pelos sapinhos. Eles saem desse terreno alagado e tomam o rumo das casas. Isso aí os deveria deveriam tomar uma providência, né? Que ninguém consegue nem andar dentro de casa. Imagina na rua. Os sapinhos começaram a aparecer no último final de semana. Antes, os moradores viam apenas os girinos dentro da água. Durante trégua das chuvas dos últimos dias, quando o sol apareceu, os sapinhos começaram a peregrinação nas ruas. É apenas um dos incômodos do terreno para a comunidade. Muito tempo vem causando problema, não só de água e nem de sapos, como vocês estão vendo agora essa invasão que está acabando de tanto sapo, mas de cobras e de muita casa de dengue que a gente tivemos. Todo tempo que chove nós ficamos assim ilhados por água. E já liguei para a prefeitura para ver se alguém vem tomar uma posição, seja o município, o prefeito. Venha tomar uma posição, ver o que está acontecendo aqui.